The island poet portrays the reality lived in the colonial era when the Cape Verdeans suffered the torture of the Salazar's political police. The Island Poet is a fiction film based on the local reality. The Island Poet is a film produced by Rochimar. Boa tarde. Podia-me mostrar a sua identificação? Você desculpa, mal. Você quem é? Você quem é? Sabe ler? Sabe o que isso significa? O que você quer de mim? Apenas uma pequena informação sobre o paradeiro do seu pai. Prender? Me inventou? Prender quem é? Já disse que ficas prendido. Esprender o filhote, Guilhermina, grinha assim. Quem são todos os amigos do teu pai? Você não quer saber! E o meu diagnóstico foi no sentido de que não a torturassem mais. Espero que resulte. Ah, mas eu já estou farto de vir cá e testemunhar as atitudes maldosas desses agentes da PID. Rapaz, as prendinhas sobrinha. Olha e diz. Pouco ouvi dizer na somada, Pito prendeu um rapaz, um jovem, Pedro Martins. Ah, sim. Acabou dizendo. E descobri que estava a fazer parte de que esfileira clandestino. Você ouvi. Mas a mim às vezes me diz que sim, em idade, te dá vontade de dar Pito, mete pedra na boca. Pedradas. O que é que me trazer dentro desse monte de merda? O que é que me trazer?